Meus amores, vamos ver nossa obra? Tão linda, Helena. Apaixonante, coisa linda. É, o projeto do André. Muito incrível. Ele é muito competente. Ele é. E esse muro de pedra? Incrível, maravilhoso. Esse muro tá. Nossa, nós vamos dar uma mega valorizada, mais ainda do que já é. Vamos falar do que a gente vai pôr. Quando que vocês entram na obra? Helena, depois que tiver. A obra tem que estar limpa. E a pintura também feita. É, já. Aí, tudo, então, por último. Último, nós pelo menos as áreas externas, né? Elas precisam estar pintadas já. E com toda a limpeza, né? Limpeza. Porque aí já entra o jardim uma semana, esse jardim já tá pronto. Bom, vamos lá, gente. Vamos. Aqui, a gente tem esse corredor, e tem esse corredor da lateral. Vamos entrar por aqui? Aí a gente vem, a gente tem toda essa lateral aqui, tá? Aí, a gente vai pôr as pedras. Então, é isso que a Guia... A vegetação, ela... Vai ficar super bem, não vai nem aparecer nada, nada, não vai. Você acha que vale a pena subir alguma era, alguma coisa? Pôr uns caninhos, um caminho para subir alguma trepadeira? Helena, eu vou ser sincera, a vegetação aqui vai ser bem alta, vai ser. Não tem necessidade. Não, não tem necessidade. Igual eu confio na André, confio em vocês. Vamos olhar agora aquele nosso ponto, a famosa árvore. Essa árvore, desde o dia que o André mostrou o projeto, vai ter uma árvore dentro de casa. Porque uma árvore na rua, a folha não é sujeira. Na minha opinião. Sim. Então eu acho lindo quando cai. Mas dentro de casa... E aqui, principalmente, nós temos que pensar numa árvore que não dê muita raiz, né? Tem que pensar que tá dentro da casa. Eu gosto muito do Resenda Branco. É. Porque o tronco dele lembra muito o tronco de uma jabuticabeira. Interna, e sabe o né? que eu acho também, Terra? Por conta dos móveis já também. Trabalhar com uma forração, com umas folhagens. Isso. Sabe? De sombra, umas folhagens lindas. Aqui, nós temos que valorizar muito esse espaço. Esse é o cartão postal, entendeu? É, a entrada, né? Porque aqui é uma área que vai ser muito... O pessoal vai ficar muito aqui, vocês vão ficar muito aqui. Então, tem que fazer um trabalho lindo, tudo, óbvio. Mas aqui, principalmente. Aí, aqui, a gente vem, vocês pensam em vir com folhagens. Folhagens. E essa folhagem? Aqui, eu gostaria de colocar as folhagens, mas eu gostaria de colocar um pouco de cor. Você gosta de cor? Eu adoro, eu amo. Trabalhar com alpinas purpuratas, elas são lindas, para colher. Colocar em arranjos. Ai. E depois, ali, nesse quadrado grande... Aí já não é mais folhagem. Aqui você vai ter um gramado, você vai ter um deck. Aqui como é que é tá planta, no projeto? Aqui é planta, né? É um gramado. Põe grama, grama. Gramado. Isso. E trabalhar com vegetação, alguma coisa aqui alta. Aqui nós temos que ter também uma bela jabuticabeira, né? Eu pensei nisso. Aqui, gente, é a área gourmet. Sim. Ali atrás, que agora o muro tá feio, tá com terra. Mas ali é planta. Mesmo. Sim. Não, aqui nós temos que pôr um siciliano, um galego, um tahiti. Nossa! Tá? Aqui tem que trabalhar a gourmet legal, com os limões, tá? E trabalhar também com algumas frutíferas. Mas aqui merece uma linda jabuticabeira. Aqui merece. Ai, gente, eu acho linda. Tão linda. Um pouco mais pra cá, pra gente não ter essa interação tanto com a piscina, né? E agora, aquela... Olha só que lindo que você já tem. Olhando daqui, as arbóreas do terreno ao lado, da casa ao lado. Exatamente. Eu já tenho um trabalho bonito, nós temos que dar uma sequência nisso. Isso! Pra não ficar uma coisa diferente, sabe? Legal. Pra ficar um trabalho de verde mesmo. E quem olhar com o muro bem escondido, não vai confundir, só vai ficar lindo. É. Entendeu? Vai ficar lindo. Fica uma semi-mata. É. O que é Bully Marx, as matas dele. Maravilhoso. Que ele fazia, né? Meninas... Então, eu vou torcer para essa obra acabar logo, porque eu não vejo a hora de vocês entrarem. Eu também. A gente também quer fazer. Mas tá chegando. Mas foi rápido. Até que foi rápido, né? Foi, eu também achei. Bom, vamos lá, que eu quero mostrar aquele cantinho para vocês. Vamos.
Cara, o que é esse monte de madeira aqui, rapaz? Você viu, Guilherme? Isso aqui que é o... A alma da coisa. Por quê? Você vai receber aqui um ripado, né? É, esse ripadinho aqui. É esse ripado. Então, essa estrutura, ela é exatamente calculada, a espessura da madeira da estrutura para receber esse tipo de ripado. Rapaz, mas trabalheira bruta exatamente. Aqui, fica tudo escondido isso aí. Tudo escondido. Não pode falhar, né? Porque se der alguma falta de carga, ela enverga tudo, exatamente. Pô, marca e depois dá desde problema. A primeira visita aqui, que a gente conversou com vocês a respeito da estrutura, você pode ver que ela é fechadinha ali para receber ar, iluminação. Lembra que a gente conversou Sim, a respeito exatamente. Disso? Para ficar tudo direitinho. E isso precisa ser, tem que ser essa madeira, calculada para receber esse material, esse ripado. Se fosse um outro forro mais fino, aí é outro tipo de madeira, outro tipo de estrutura. A gente que vê o serviço pronto não sabe o que está por trás. Nem tem, né? Nem noção, exatamente. Quantidade, espaçamento, é tudo desse espaçamento, né? Tudo calculado. Trabalhoso. É, tudo trabalhoso, calculado. É uma mão de obra artesanal, né, Guilherme? Como foi vendido para vocês. Agora, Eduardo, olha a importância, porque o forro de madeira, depois que colocou, acabou, né? Exatamente. Não tem acesso, não é igual um forro de gesso que você quebra para fazer uma manutenção. Quando a gente conversou antes de começar, né? Ó, vamos conferir toda a infraestrutura de ar, automação, iluminação, porque depois, ó, cortou aqui, cortou ali, não tem emenda. É jogar o produto fora, rasgar. O gesso ainda você consegue, mas madeira você tem que ter uma garantia. Tá tudo testado, água, esgoto. Tudo testado, drenos, dreno inclusive encamisado para não pingar, manchar esse forro. Forro de madeira, pode dar uma olhada lá. E a automação das máquinas? Automação das máquinas, a gente passou até aquela questão do cortineiro hoje também, conversamos. Você pode ver aqui, pessoal, ó. Da, a gente chamou eles aqui para dar a última conferência, né? O pessoal da automação, o Fábio lá, o gerente, veio fazer o cheque final. Esse friso, você já começou aqui, tô vendo um friso aí, o que, que é isso? Isso, é o que o Eduardo tava falando. Foi deixado já preparado para o LED, né? Você pode ver que é um alinhamento perfeito. Isso aqui é outra coisa que não tem como, né? Se ficar torto, o LED encaixa aqui, né? Encaixa certinho. Aí foi o projeto liberado, ó, é esse LED que vai. O nosso pessoal da mão de obra pega o projeto, o LED já deixa preparado, pronto. Depois ele encaixa certinho ali. Certinho. O acabamento. E o forro, ele tá pré-acabado. Depois de instalado aqui, aí começa a parte só de acabamento de verniz, né? É o quê? É uma lixa e um verniz, é isso? É uma lixa, né? De é acabamento. É um verniz mesmo ou é um óleo? É um óleo que ele impregna na madeira, tá? Não é um verniz comum. Entendi. Ele é melhor que o verniz? É bem melhor que o verniz. Madeira chupa o óleo. A madeira puxa, ela fica protegida, né? É. Embora aqui não é um lugar que vai pegar, não vai molhar e tal, mas ela fica protegida. Isso aqui ele você é não tem manutenção. Em color. Fica, o tom da madeira fica natural. Mas é o que deixa o show. Depois pronto, vai ficar não, um espetáculo. Aqui é fora, esse projeto seu aqui é maravilhoso. Rapaz, isso aqui encaixa o forro? Encaixa um outro? Ele encaixa nas laterais, como eu te falei, ele já vem pré-acabado, macho né? Fêmea. Macho e fêmea as laterais, tá? Um encaixe perfeito, você vê que ele vem semi-lixado, né? É. Semi-acabado. Isso aqui que dá o friso, então? Isso que dá o frizinho aqui que vai dar esse detalhe, ó. Tá, fica perfeito. Esse detalhinho aqui, é aquele isso. Que tá ali cima. É isso aí, que é o ripado. Que é o ripado. Isso. Padrão design da Tora. Padrão design da Tora. Mão de obra especializada. É, muito legal. Então, de parabéns, viu? Obrigado, né? Tamo junto. Obrigado pela visita aí. Imagina, precisar, estamos à disposição daqui a lá, pouco, viu? Na hora que adiantar mais, eu te chamo de novo pra gente... Sim, não, a gente vai acompanhando. Precisou, qualquer detalhe, o que o pessoal nosso não resolver, a gente Beleza. Corre aqui na hora. O que precisar, Excelente. O Eduardo te aciona aí, tem tá bom? Contato dele direto não, também. Não, mão de obra aí, só elogiar, bichozinho. Eles estão atendendo direitinho lá? Nossa, o Vitor é sensacional, não tem o que falar. Caprichoso, detalhista, se tem alguma coisa que... Preciso resolver ali, já chama na hora, a gente já vai também, tenta de prontidão para não travar o serviço aqui. Parabéns. Sim. É o que a gente, né, não adianta você ter mão de obra e o material ruim. A gente conseguiu os dois, material de primeira e mão de obra de primeira Isso também. Eu falo e garanto com certeza. Esse é o segredo. Mão de obra excelente. Esse é o segredo. Do sucesso. É isso aí. Aqui, Renato. Oh, tudo que bem? Prazer, você tá bem, Renato? Tudo jóia? Tá bom, querido?
Eu vim aqui ver como é que estão as coisas. Nossa, como adiantou, né? Estamos acelerado, conforme a obra manda, né? Ainda bem, coisa boa. Começamos a instalação dos ar-condicionado aí, ó. Gente, ficou muito chique, muito legal. Ô, Renato, e esse ar que tá lá em cima, ele tem o mesmo efeito desses outros daqui de baixo? Ele, que teriam aqui embaixo? É, esse, na realidade, tem até uma função melhor, né? Por ele ser centralizado, ele até consegue distribuir melhor o ar, né? Ah, é? Esse daqui ele joga para todos os lados, né? Esse, especificamente essa marca, ela joga 360 graus. Né? Por que? Que marca que é essa? Essa marca é da Daikin. A máquina japonesa, que é uma... É top! Pensa é? Mesmo, é uma máquina top de mercado hoje. E essa máquina a gente comprou... É da Moriá? Sim, comprou através da gente. Ah, que chique! Sim. Quer dizer que vocês, além do projeto, de todo esse trabalho que vocês fazem, vocês também vendem os aparelhos? Exatamente. Desde o início da obra do projeto, né, execução de toda a infraestrutura, e o fornecimento de máquinas também. Que lindo. Garantia Moriá. Garantia. Sim, é, a gente fica tranquilo, que parabéns, Renato. Não, obrigado. Ó, parabéns, é verdade. O trabalho de vocês é excepcional. Então, sua equipe é espetacular, vocês estão de parabéns mesmo. Não, a gente tem profissionais capacitados, treinados, né? Parabéns. Justamente para atender essa demanda. Nós estamos muito felizes, muito contentes. Tem mais uma máquina ali, ó, que também ah, é um sim. insuflador que legal. De teto. Vamos lá ver. Olha que legal. Ô, Renato, e essa máquina aqui, ela tá no forro? Ela é embutida exatamente. No forro de madeira, né? Exatamente. É uma máquina também cassete, né? Mas diferente dessa daqui, do pé direito duplo, essa máquina é um cassete uma via. Ela insufla só para um lado. Então essa máquina já fica deslocada num canto da parede. Não, ela vai ajudar... Não sendo centralizada, vai ajudar nesse ambiente aqui. Gerar esse ambiente aqui. Esse ambiente de pé direito duplo precisa de muita potência, entendeu? Exatamente. E essa máquina aqui consegue atender, que ela vai ficar escondida também, né? Vai ficar num canto com a difusão do ar para linear para frente aqui. E aqui, Lelinha, na varanda, a gente tem os olhos azuis da obra, né? Do ar-condicionado, que é o sistema dutado, né? Por difusão linear. Nossa, que top, hein? É isso aí, é shopping center, né, Renato? Exatamente. Chique, vamos lá ver. Gente, muito legal isso aqui. Não, legal não, isso aqui é o top, isso aqui é shopping center. Exatamente. Que bacana, Renato. Como é que é isso? Olha aqui isso. É, esse é o que a gente definiu, né? Logo no início do projeto. Esse não teve mudança, né? Esse seguiu o padrão desde o início. É o sistema dutado, né? Vai entre forro a máquina, né? Dentro do forro correm os dutos e nele corre o insuflamento difusor linear, que é onde sai o ar. Do equipamento. Em outras palavras, isso aqui vai correr o ar condicionado, o ar frio que vai soltar na casa exatamente. Inteira. Exatamente. Dentro disso daqui corre o ar do equipamento, né, que solta o equipamento, que vai para o difusor para climatizar a área. É, só assim, chique técnica. Tá lá, aquela máquina que gela, que é... É o evaporador. O evaporador. Aí o ar gelado vem dentro dessa tubulação inteira e solta nesse cantinho aqui, um difusor aqui. Tem um... Exatamente. Agora, Renato, deixa eu entender. Isso aqui você vai colocar nessa extensão toda. Eu tô vendo que já tem um pedaço ali, já exatamente. Tem um pedaço aqui. Isso. Você fabrica isso aqui? Isso, a gente fabrica. A gente monta, né? Isso daqui não vem em placas, né? E é fabricado e montado em obra. Isso depende muito de cada aplicação. Que legal, eu vi que tem uma pessoa que trabalha com vocês, trabalhando na obra mesmo, né? Ele fez até um escritório exatamente. Aqui. Ele já vem, já traz a bancadinha dele já pra montar aqui. Você a viu como é que fica é mais fácil. Porque é um material super leve. Ó. Levinho. Exatamente. Hoje já não se usa mais, o pessoal fazia com chapa galvanizada, ainda alguns casos utilizam, né? Com chapa galvanizada e tinham que vir um revestimento térmico para proteção, né? Para não dar condensação. Aí já não precisa mais, isso daqui já faz as duas funções. Parabéns!
Olha, a gente está muito contente, porque Ribeirão é calor, é quente. A gente realmente, o sistema de ar-condicionado é uma necessidade, exatamente. É, não é mais conforto, né? É uma necessidade. Hoje em dia, não tem como ficar sem. Né? É, realmente. E você está de parabéns, Renato, pela equipe, toda essa parte aí de projeto, de execução. Você realmente entrega o que você promete. Com você falou que era top. E é mesmo, né? Não, e atende, responde, sabe? São pontuais, pessoas educadas, estou de parabéns. Moreira está de parabéns. É o que a gente procura sempre fazer, tá? Para atender. Nós estamos muito, muito contentes. E agora aí você está garantindo ainda por cima que o aparelho é top, é top mesmo? Exatamente. Essa você pode ter certeza que você não erra. Então você está convidado para o primeiro churrasco. Obrigado. Fresquinho. Com certeza. É bom que se der problema ficar quente, você precisa participando também. Exatamente. Então tá bom. É isso aí, pessoal. A gente teve um feedback hoje da Lelinha, do Guilherme. Isso é muito bom pra nós, né? É saber que o cliente tá satisfeito com o que tá sendo feito, né? Desde o início, sempre atendendo a demanda e todo o processo aqui das instalações. E a satisfação que eles estão tendo agora é muito bom para nós. E com certeza a gente quer atender até o final da obra muito bem. E claro, qualquer cliente que falar com a gente vai dar toda a atenção também para sempre estar no caminho certo. Recentemente a gente teve uma obra de alto padrão, o pessoal não tinha nem projeto. A casa não tem nada preparado de infraestrutura, né? Então, imagina o transtorno desse cliente agora. Ter que quebrar a parede, quebrar forro, depois de tudo pronto, mexer com pintura. Então, na sua obra, ar-condicionado, já define em projeto, define com o engenheiro onde vai ser passado os pontos, define os equipamentos, porque isso você evita um transtorno maior no final da sua obra.